be a stranger in the night. Take a chance for some romance. Don't cover your eyes. Willow trees know you better than anyone else. It's time you let your guard down for someone like me. I'd say I'm settled and pretty calm. I don't storm in the storm. If not me, then someone like me that knows what to do and how to take care of you. But most of all, that deserves you.
Boa tarde, pessoal. Voltei. Cheguei do mercado. Tive que dar uma saída, levei a Maria Clara junto. Aí aproveitei e passei no mercado. Tem umas coisas aqui para guardar. Aqui tem leite. Ali refrigerante. Refri. Eu já guardei umas coisas aqui no freezer. Que é torresminho, uma carne de panela, uma salsicha. Tem mais algumas coisas aqui pra mim guardar. Meu azeite acabou, daí eu comprei outro azeite. Eu gostei desse aqui, daí eu comprei ele de novo. E é isso aí. Eu tenho umas coisas aqui pra guardar ainda, pra limpar e guardar. O presunto e o queijo também, já coloquei aqui. Já guardei. Ah, comprei massa de pizza, que esses dias estão sendo corrido aqui em casa. Então já aproveitei e comprei uma massa de pizza. Essa aqui que eu tô comprando, ela facilita muito a vida. Eu não gosto muito de fazer besteirinha, mas à noite, na correria, eu faço ela e coloco na air fry mesmo. E dá tudo certo. Só dá uma recheadinha e tudo bem. Já guardei o alface aqui. Tem ovos aqui. Tem que usar esses ovos aqui, que eu tenho mais ali em cima. E é isso aí. Uma boa tarde pra vocês. Tô na correria aqui, mas eu tô sempre por aqui. Vou lavar e vou limpar essas coisas aqui e guardar. Comprei bastante besteirinhas hoje, porque as crianças já entraram de férias. E aqui virou aquela correria de final de ano. Aí na sua casa tá correria também? Porque aqui na minha casa tá bastante correria. Principalmente porque eu vou receber algumas pessoas aqui na minha casa da minha família. Então já virou uma correria. E é isso aí. Vamos lá então, pessoal. Boa tarde para você que está assistindo à tarde, boa noite para você que está assistindo de noite, bom trabalho para você que está assistindo do trabalho, e vamos lá então. 2000 anos depois. E olha só, pessoal, hoje, como está muito calor, eu estou fazendo esse sorvetinho aqui para as crianças, ó. Não é propaganda paga não, tá, pessoal? Porque eu faço esse sorvete mesmo, que eu acho que ele é bem facinho de fazer. Ele é uma delícia, esse sabor de banana. Daí, ô, oh, banana não, de creme. É de creme, Maria. Olha só, é sorvete de creme. É uma delícia esse aqui, ó. Então, pessoal, olha só. Esse sorvete de creme. Então, o que que eu fiz? Eu já coloquei o envelope. O envelope de 150 gramas, olha só. É dessa marca aqui, Ioki. Já coloquei dentro da batedeira. Já coloquei 400 ml de leite gelado. E eu coloquei 1 minuto para bater. Já bati 1 minuto e ele fica assim, olha só. Daí o que tem que fazer? O que que eles mandam fazer? Eles mandam mexer, dar uma mexida para ele soltar embaixo. Então, é isso que eu vou fazer agora. E depois eu vou colocar para bater mais 4 minutos. Porque são 5 minutos. Deixa eu ver aqui, 5 ou 4? É, são 5 minutos. Então, eu já bati um e vou soltar ele aqui. E agora eu vou... Depois que soltar ele, eu vou colocar mais 4 minutos. Mudando a velocidade para mais rápida. Vamos lá, então. Thank you.
muito ele, pessoal. Eu só dou uma misturada mesmo e... tô com a boca. Eu só dou uma misturada mesmo nele e pronto. Daí eu coloco no recipiente e coloco pra gelar. Acho que, se eu não me engano, é de 4 a 5 horas. Mas daí a gente só vai comer amanhã mesmo. Hoje eu só vou mesmo... acabei de fazer ele e vou colocar no recipiente agora. Coloco mesmo num Tupperware de plástico mesmo e levo pro congelador. É isso. E fica uma delícia. É assim que eu faço quando eu quero fazer sorvetinho. Aí eu compro geladinho também, como eu já falei aqui no canal. E eu gosto de fazer esse sorvetinho porque ele é uma delícia. E é isso aí. O sorvete já tá ali congelando. Eu tenho uma loucinha aqui pra lavar. Vou lavar esta loucinha. Essa louça. Tô aqui paquerando as minhas coisinhas de Natal. Como tá os preparativos de Natal aí na casa de vocês? Aqui em casa? Eu não sei não, hein, pessoal? Como que vai ser a ceia aqui em casa esse ano? Sei que vai ser uma bagunça bem gostosinha. Como eu já disse aqui no canal, a minha família vai vir, um pouco da minha família vai vir aqui pra minha casa, e vai ser bem legal. Vai ser bem legal. E eu vou gravar pro canal um pouquinho, né, se eles deixarem, né, se eles não se importarem, eu vou deixar gravado aqui no canal. I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for show. I'm gonna be myself, or I could be someone else. Skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive. Drive a faster car. Lay my troubles to rest. Blow the smoke through my cigarette. City lights looking fine. And I know this is my time now. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks. I'm gonna make mistakes. Wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Drive a faster car. I'm gonna be myself. I'm gonna be someone else. I'm gonna be myself. I'm gonna be someone else. I'm gonna skip my breaks. I'm gonna make mistakes. I'm gonna skip my breaks. I'm gonna make mistakes. I'm gonna be myself. I'm gonna be someone else. I'm gonna be myself. I'm gonna be someone else. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. Estava editando o vídeo aqui e vi que eu não despedi de vocês. Então, obrigada por ter assistido esse vídeo.
Quem gostou do vídeo, deixa o seu like, se inscreva no canal. Seja bem-vindo você que está chegando agora. Eu sou a Maria, compartilhe um pouquinho do meu dia a dia e da minha família aqui no canal. Muito obrigada por assistir o vídeo. Até o próximo vídeo. Tchau! No, nothing can break me.